Fala pessoal, beleza? Aqui é o Ganso e hoje eu vou mostrar para vocês como abrir um Game Boy Color e também como trocar a sua caixa de som. Essa caixa pode ser encontrada no Mercado Livre bem baratinho, como também pode ser utilizada aquelas caixas de som que vem naqueles carrinhos de brinquedo, por exemplo. Em todo caso, eu utilizei os dois e a de carrinho de brinquedo ficou melhor. Vou deixar na descrição desse vídeo um exemplo de como utilizar uma caixa de som do Nintendo DSi, onde o som ficou muito bom, sendo necessário apenas quebrar um pedaço de plástico da carcaça do Game Boy Color. O vídeo está em inglês, mas não é muito complexo para fazer o serviço. Para iniciar o procedimento, vamos precisar de alguns materiais que são: chave Y, necessário para tirar os 6 parafusos da carcaça do Game Boy Color. Ela pode ser encontrada à venda no Mercado Livre. Chave Phillips, necessário para tirar 3 parafusos internos que fixam a placa na carcaça. Ferro de solda, necessário para remover e soldar os fios da caixa de som. Estanho, necessário para soldar os fios. Sugador, ajuda para remover a solda depois que é aquecida, mas não é obrigatório utilizá-la nesse tutorial. Game Boy Color, sem ele não temos como fazer esse tutorial, não é mesmo? Primeiramente vamos pegar o nosso Game Boy Color e vamos tirar a tampa e as pilhas, caso tenha, certo? A gente vai precisar remover 6 parafusos, sendo que 2 deles estão dentro do suporte das pilhas, tá? Cada um desses parafusos aí vai ter que ser necessário utilizar a chave Y. Na hora de remover os parafusos do seu Game Boy Color, lembre sempre de guardá-los em um local onde não tenha perigo de perder. E é claro, sempre trate com amor e carinho seu Game Boy. Com amor e carinho seu Game Boy. Com amor e carinho seu Game Boy. Após remover os parafusos, coloque com cuidado o Game Boy Color na mesa com a tela virada para baixo e remova a tampa traseira. Para facilitar o trabalho na hora da troca da caixa de som, vamos remover a placa do Game Boy Color. Para fazer isso, primeiro deve-se retirar o cabo flat do display, destravando essas 2 travas pretas, empurrando para fora e depois puxar com cuidado o cabo flat. Depois disso, é necessário tirar 3 parafusos que seguram a placa na carcaça do Game Boy. Nessa hora, vamos utilizar a chave Phillips, conforme podemos ver na imagem. Removendo os parafusos, basta puxar a placa que ela sai inteira, ficando apenas a carcaça com o display. Feito isso, estamos prontos para efetuar a troca da caixa de som. Com o ferro de solda já aquecido, deve-se soltar os fios da caixa de som que está com defeito. Apenas uma dica: espere pelo menos uns 5 minutos para que o ferro de solda fique bem quente e pronto para ser utilizado. Lembrando mais uma vez, você deve soltar os fios da caixa de som e não da placa do Game Boy Color. Normalmente, os fios devem ser soldados nos pontos de solda das extremidades da caixa de som, por isso, tome cuidado para não soldar nos lugares errados. Após efetuar a troca da caixa de som, basta montar novamente e testar como ficou. Apenas tome cuidado na hora de recolocar o cabo do display, já que ele é mais sensível.
mesma bosta. Ficou pior. Ficou pior? Sim. É bem baixinho. O iPhone vai aumentar. Não ficou bom. E agora só do batom. Ficou uma bosta. Tomou na jabiraca. Every now and then I get a little bit lonely and you're never coming around. Turn around. Every now and then I get a little bit tired of listening to the sound of my tears. Bora! Hora do show, porra! Do it! Just do it! Não vai dar não. Que não vai dar, pai? Vai dar essa porra! Sai de casa comigo pra caralho, porra! So just do it! Make your dreams come true! Just do it! O que você quer, monstro? Agora sim tá bom. Agora tá pegando bem o áudio aqui com a caixinha de som de carrinho.